Olha que mentirosa, hein? Não sou nada mentirosa. Até como tu dizes uma coisa dessa? Estavas ali ao teu
podes roubar à vontade. É, até qualquer thank you.
tiram os fotógrafos, metem-se assim. Não, estão nos casamentos. Ei, mesmo assim não. Agora tiraste ao zero. Deixas falar. Bom dia. Thank you.
Está sempre a morder, está? Está. É, os dentinhos, as dois a crescer. Olha,
Qual é? Você não olhou para mim, este senhor não olhou. Qual é a piada? Diz para você. Por que você não te ajuda a trabalhar? Qual é a piada? Você é quem? Você é santo ou quem? Você nem é um santo. Se você não diz que a pessoa quer trabalhar, você que tem que ter respeitado. Vai dar um negócio. Coisas dos preços.